Sim, estamos contentes por estar aqui e esperemos ganhar outra vez este ano. Queremos revalidar este título, que o ano passado foi muito sofrido, e este ano estamos aqui para fazer o mesmo que o ano passado. O momento chave do jogo foi quando a gente, na segunda parte, entrou com tudo, com a máxima agressividade e conseguiu virar o jogo. Acabamos por falhar também algumas oportunidades, podíamos ter feito mais golos, mas ganhamos é o que interessa.